Agora foi, eu acho. Som. Som. Ah, foi. Calma aí. Não sei. Olha aqui, esse aqui vai colocar o vambora. Deixa eu mexer aqui antes. Que isso, velho? Botar aqui. Tá tudo certo agora. Creio eu, espero, né? Tá aqui, pronto. Tá, vambora. Levar a mão aqui, tá gordurada. Então, quanto tempo leva até a montanha? Eu não sei. Vamos chegar antes do inverno? Eu não sei. Tá bom, tá bom. Ah, droga, que não. A gente vai atacar? Lista! Pressão! Inimigo atacando!
Cuidado com a retaguarda. Cadê o outro? Se quiser ajudar, distraia-os. Quem não estiver sob minha atenção tem que estar sob a sua, mas só aja quando for seguro. Pode deixar. Garoto, por aqui. Sim, senhor. Eu sei como mexer na configuração, mano. Áudio. Diminui um pouco. Já deu isso? Já. Tem um povoado de Jotnar adiante. Jotnar. Gigantes. Consegue ler isso? Um pouco. Só as línguas que a mamãe sabia. Mas todas são parecidas, então às vezes consigo captar os significados. Certo. Entende? Compreendo, garoto. Compreendo. Som. Já sei. Eu sei, cadê? Aqui. Eu sei ficar melhor, acho. Vamos ver pra onde eu vou agora. Não tem mais nada pra pegar, não. Aqui. Vi alguma coisa lá em cima. Tá, por enquanto não tem nada aqui. Então vambora. Viu alguma coisa lá em cima? Ah, não, acho que daí foi antes. Ah. Que susto, velho. Não mata a gente, não, velho. Tudo certo. Acho que você pegou ele. Mais alguma coisa? Aumente o intervalo dos tiros. Velocidade reduz precisão. Tá bom. Tem nada aqui. Quero chegar tudo, velho. Eu não tô perdendo nada. Ei, acho que tem um baú ali. Acho que eu preciso diminuir um pouco mais, velho. Configuração áudio. Vou botar 50. Se precisar aumentar, aumento. Eu ver nada. Qual é esse ataque único aqui? Ah tá, esse aqui é muito bom.
Triângulo, calma. Ah, tá. Vá. Obrigado. Olha a montanha! Vamos! Ainda não. Tudo bem. Ainda não. Viu? Ah, lembrei. Socorro! Vai, socorro! Segure! Rápido! Vou cair! Fique calmo! Quase lá! Não foi tão ruim. Devagar. Sua pressa atrapalha. Desculpa. Calma aí, lembrei. Preciso editar uma coisa aqui. É, categoria, agora for comunidade. God. Of War. O que tá escrito aqui? É, notificação entrou em direito. Tá. Já sei também, tem que divulgar. Deixa eu botar o fone de novo. Já foi. Mais droga. Mas estão parados. Estão mortos? Quer dizer, mais ainda? Garoto. Estão vivos! Esse garoto só faz besteira, a dificuldade inimiga representa a cor da sua barra de saúde. A cor barra de saúde inimiga vai de verde a roxo. Seu poder, comparação, cor. Lembre, precisão é melhor que velocidade. Vai, toma cuidado! Uou. Tirar uma vez. Quero ver com tudo. Não vai rolar mais treta.
próximo bicho vai ser chato. Olha isso. Não, ah, subiu agora. Leia. Ah, havia um mercado aqui. Há muito tempo os gigantes costumavam se reunir neste lugar para negociar com os deuses. Será que Odin passou por aqui? Em cima tem alguma coisa quebrando a parede. Tem alguma coisa quebrando a parede. Nossa, velho, quase trolei hard. Não, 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 calma aí. Tem um baúzinho ali. Você ouviu isso? O que é? Vamos ver. Fique perto. Tá. O que é isso? A bruxa, a primeira vez da bruxa. A gente vai em direção à música bizarra? Mandou dois, velho. Ainda não entendi porque aquele cara atacou você lá em casa. Eu te disse, garoto. Não sei nada sobre isso. Eu não lembro se é pra subir. Vamos subir. Acho que eu vou pegar aquele baú ali. Mas se não for pra subir, eu desço. Ali. Lá em cima, viu? A gente tem que subir lá de novo. Mas como? Me siga. Acho que é pra descer mesmo. Não é pra subir por aqui mesmo. Então vou descer. Deve ter alguma coisa lá embaixo. Então é assim que a gente desce. Que isso? Você tem que achar uma pedra de cura.
qual, otário. O cara achou mesmo que ia matar ele, mano. Quase matou, mas não matou. O importante é isso, tá ligado? Ouro auge. Achando bem Espera, fácil. Regressadas não costumam andar em bando, né? E tem um monte delas esperando a gente que lá isso aqui? em cima. E bravas pra caramba. Garoto. Desculpa. Imaginação. Se eu tiver cuidado mais à frente, eu vou acabar morrendo pros caras lá da frente, velho. Ah, pera aí. Cozinha o bagulho ali. Eu vou voltar, velho. Ah, não tem como voltar mais não. Se eu for voltar pra lá, Pai, não. Isso parece interessante. Você precisa de ajuda. Quase, velho. Finalmente, ele soube que eu tava precisando de vida. Por trás. Estou atirando de novo. Olha aqui, garoto. Diz que ele se chama Hunir. A mamãe me falou dele. Um guerreiro gigante feito de pedra. Hunir. É, além do mito. Ah, velho, eu ia voltar pra pegar aquele bagulho, mas nem vou, na real. Garoto. Sim, senhor. Eu já vi essa língua. Primeiramente, se não me engano, tem um aqui. Ou é do ali. Já foi, né? Aquilo ali. Não, eu curto todos. É, já coletei dois. Mano, não lembro dessa parte aqui, eu já tava com três, velho. Agora eu não tenho certeza. Será que esqueci algum lá fora? Antes, você disse que podem tentar roubar a gente. Eu mato quem vier. Não tenho medo. Se aparecer alguém, você vai ficar longe. Entendeu? Mas já consigo lutar. Você vai ficar longe, garoto. Não quero mais ouvir.
moça! Cuidado, pai! Otário. Acredito que a gente conseguiu. Lógico. Ué. Como é que eu pego esse troço aqui? Ah, já sei. Tô ligado. Não, calma aí. Conseguiu! Não abro isso aqui, velho. Ué, velho. Como abro isso? De repente nem por aqui, tá ligado? Todos esses mortos? Será que é seguro entrar? Acha mais seguro que fora? Agora vamos lutar com outro humano. Já! Eles são relíquias? Estão intocados. Olha! Alguém faz o fogo! Sim! Suas facas! Tantos dias sem carne. Carne? Espera, nós? Atrás de mim. E se eles se transformarem também? Precisamos mantê-los vivos. Tirar a carne deles. Um pouco por vez. Essa luta é só minha. Espera! Espera!
Atreus! Socorro, meu! Garoto! Isso afetar você. Vamos. A nossa jornada. Eles voltaram à vida. Espere aqui. Eu cuido disso. Eles voltaram. Acabou. Eu quero sair daqui. Então se recomponha. Precisamos achar a saída. Saída eu já achei, bebê. Ah, não é ali, ó. Aqui. Encontre alguma coisa pra me puxar. Tá bom. Essa parte atrás demora muito, velho. Mas deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Eu não tenho nada em volta, não. Eu tenho que falar com ele agora. Atreus, a corrente. A corrente. Tá bom. Creitinho, creitinho. Você está abalado, garoto. Esqueça. Ele teria te matado. Eu sei, tive que fazer aquilo. Eu sei, mas é que... Então vamos pra casa, garoto. O quê? Desistir assim tão fácil e logo no início? Espera, não! Eu não vou desistir, eu consigo. Só tenho que, sabe, recuperar o fôlego. Pode vir. Eu tô pronto. Então tá bom. Bora, menino novo. Escute bem. Para ser eficaz no combate, um guerreiro não pode ter pena do inimigo. A jornada é longa e implacável. Não é para garotos. Você deve ser um guerreiro. Entendi. Entendeu, garoto? Cara, ainda não descobri como pega aquela... A
aquele baú. Não sei como pegar aquele baú ainda. Daqui aquela pá. A gente já voltou já. Ah tá, esse aqui é o anão. Aqui. Os olhos de Odin. Pera aí. Ah, tá querendo pra voltar, pô. Entendi, entendi. Essa coisa maldita não quer atravessar a ponte. Ela tá com medo de alguma coisa nas árvores ali. Como é? Pai, joga o seu machado naquelas árvores do outro lado da ponte. Aquelas com tronco branco. Como é que eu errei isso, velho? Confia em mim só dessa vez. Por favor. Eita, troca. Você tinha razão. Ei! Você deve ser esperto, ou sei lá, menino. Você é menino, né? Ela tem nome? Sei lá. A mal educada nunca quis saber o meu, então não perguntei. Qual o seu? Rock. Você não vai acreditar, mas... Sabe esse seu machado? Fui eu que fiz. Eu e meu irmão. Um dos melhores. Não deixe ninguém mexer nele além de nós dois. Tem que tomar cuidado. Ou ele quebra e não tem conserto. Eu faço umas melhorias agora, se você quiser, seu filho da mãe. O que me diz? Tem razão. Eu não acredito. Vamos, garoto. Vamos, garoto. Tem uma runa com forma de garfo embaixo do cabo. Essa era a nossa marca antes de a gente se separar. Tem metade aqui, viu só? Olha, quer melhorar o machado ou não? Certo. Espero ver resultados. Cadê a outra parte da marca? Ah, com meu irmão idiota. Mas o talento é todo meu. Olha. Então, o que achou por aí? Agora sim. Aprimoramento ele já tá. O dano de ataque único pode aumentar ao melhorar o tempo de recarga de ataques únicos pode ser reduzido ao mostrar cada atributo para a diferença de benefício. Pressiona. É, o primeiro item não vou poder atravessar e exibir na carta de itens. Novas habilidades estão disponíveis. Show, pô. Tá. Aumenta mais 7 de defesa. O corredor de javali que aí dá força e negócio. Pera aí, é. Armadura de atriz. O que vai ser, campinha?
Ah, tô com 21 mil, velho. É, expor fraqueza inimigo entrangulado, expor atrás recebe mais dano. Inimigo não recebe mais dano. Realidade de recuperação de atrás contra no físico de atrás, para inimigo. Disparo preciso, inimigo não recebe mais dano. Duas de tempo de recarga de flash de arco de guerra. Cara, acho que vou pegar isso aqui, ó. Poder ser pequeno como nós é uma armadura natural. Qual o Tá. menor? A atriz é muito forte, Ah, vou você soltar mudou de nele. ideia. Como posso Arco de ajudar com ela? guerra. Boas flechadas. Vou botar um pouquinho do foco aí no atriz. Que última vez que eu joguei no. Deixa eu ver se tem agora de dinheiro pra isso. Tem, ainda tem. Cara, pegar, sabe o quê? Isso aqui, né? Ou então. Ah, não posso aprimorar nada porque eu não tenho nada. E defesa ou armadura? Acho que eu não sei o que, isso aqui é uma marca dos dois, tá ligado? Agora eu tenho isso aqui pra aprimorar. Olha só, os nossos amiguinhos que estavam escondidos nas árvores voltaram querendo mais. Vai lá, usa esse machado. Tem espaço pra mim lá Que atrás? isso, velho? Só se você não quebrar nada. Sabe mesmo matar. Vai aprender a fazer isso também? Marcando bobeira, bobo. Tá. Qual é esse? Deve ser que eu gosto dele. A distância. Esse aqui é qual? Mano, vou pegar esse aqui. Nossa, é 1.000 pontos aqui ali, velho. Nem vi. Não sei. Essa trilha vai até a montanha. Se você seguir a direção certa, sim. Quer ver meus produtos de novo? Não, valeu. Eita, troço. Isso aqui leva aonde exatamente? Ah, tem baú aqui. Você me deixou lutando sozinho. Deixei. Com gente é diferente. Mas todo o resto você enfrenta até eu mandar parar ou morremos. Entendeu? Faça sua parte ou vamos embora. Entendi. Muito bem. Achei. Isso aqui é aquela parte do bolo que eu não conseguia pegar, pô. É isso aí mesmo. Sabia que tinha como pegar lá pra lá. Mas espera, voltamos pra cá. Deixa eu ver uma coisa. Meu sobrinho tinha bugado, velho. Deixa eu ver, pegar duas vezes isso aqui. Essa vez não bugou não, meu gente. Aí eu peguei já.
Vamos pra cá, e aí? Algo de novo aqui? Não, então vamos embora. Ai, droga, saiu o fone. Tá bom, vambora. Tem aqui. Vamos. Foi bom conhecer tem você, aqui. Bro. Vou pensar em um nome pro seu bicho. Que tal eu chamar de gratidão de merda? Ei, gratidão de merda, vem aqui. Perfeito. Ah, nem tinha visto isso aqui. Isso aqui, velho. Ah, tá, entendi. Mais um pra coleção. As faces mágicas. Aqui só tem isso. Não é? É. Como se eu ligasse? Quero mais que seja perigoso mesmo, meu irmão. Fight. Acho que dá pra passar por aqui. Por aqui. Aquilo parece interessante. Aço maleável. O pior cara apareceu desse lado, velho. Acho que aqui vai morrer pra cá.
verdade. Quero morrer. Bye bye, filhote. Entendi, tem uma runa ali. Certo. Tem outra ali. E a última ali em cima. Aparentemente abre alguma coisa. Que eu não sei o que, que é. Que eu posso passar direto. Tô cansado. Tem uma runa ali, tá. O que eu vou fazer? Vou primeiro. Ah, deixa eu lembrar onde é que tá a outra. A outra está exatamente aqui. E a última está ali. Será que eu consigo? Ah, consigo. Consigo. Bate por aqui, eu sei. Relaxa. De lá. Eu não vou nos deixar morrer. Olha isso. Pô, velho, como é que eu vou... Entendi, saquei. Ah, eu errei tudo. Desbloqueou aqui. Aí tá aí uma que eu não tinha pego, velho. Daqui pra entrar fúria. Nossa, nem aqui eu tinha pego, velho. Voltamos pra cá. Ai, bosta. Não deu voltar mais aqui, então... Achei que poderia abrir alguma coisa aqui. Aí tem esse, mas não tem. Não abri nada não. Peguei mais baú do que da primeira vez que eu zerei.
cheguei tão perto de uma montanha. É tão grande. Eu queria que a mamãe visse isso. Ah, filhote, ela já viu tudo. Achado. Deixa eu ver, tem mais alguma coisa pra pegar? Aparentemente que não. Mas nunca se sabe, né? Ei, olha aquilo! Deixa aí. O que é isso? Garoto. Olha, tem runas escritas na lateral. Pera aí, garoto. O que diz nelas? Como somos, nós dois. Tem que abrir aqui, eu nem sabia. Sozinho eu nunca sei. Um enigma. Pode ter uma pista por aqui. Meu sobrinho tinha feito isso. Os anéis estão girando. Pode voltar. Ah, entendi, pô. Tá. Deve ser de onde é que ele é. Deve ser não é. Ó, vai, vai, vai. Ó, para que deu de bater ali. Essa parte tá certa. Meu amigo. Acho que não deu em nada. Ah, errei. Esse subir de novo. Não sei se vai precisar subir de novo. Qual contrário, pô? Cinemax. Garoto, o que aquelas runas dizem? É família. Não é uma pista. É a resposta. O que sozinho eu nunca serei, né? Use sua faca para desenhar as runas na areia. Sério? Kinslow. Ele usa mesmo? Nunca. Aconteceu algo. Fiquei olhando. Não sei se ele usa. Deu certo. Ter conhecido o Brock, mas sair desse lugar é melhor ainda. Isso já ficou para trás. Runas. As faces mais. As faces da magia. Olha pra cima. Já peguei 5, pô. Deixa eu lançar. Daqui eu lembro, pô. Tá, vambora. Tá sozinho, então continua. Garoto, as pegadas. Um javali? Não sei, mas vou achar. Vá. Um guerreiro deve manter as habilidades apuradas. Não,
que é de fogo. Vai, toma cuidado! Ataque rúnico. Posso ouvir o animal adiante. Sabia que era um javali. Ok. O que diz? As runas simbolizam as três Norn. Norn? O destino. O destino. Ele não traz nada de bom. Certo. Cadê o último, né? Ali. Pronto, tudo de vida. O que que tem aqui? Vamos descobrir. Aqui, garoto. Ah, legal. Ah, só uma escritura, velho.
pelo menos ajuda no entendimento da história. Travar que eu tenho que ir embaixo, deixa eu ver que tem aqui. Ou não. Não tem como voltar. Tem, pô. É, mas não querem deixar. Prepare-se para atirar. Lembre, puxa até o peito. Pele de javali é grossa. Mas eu acertei, não foi? Fiz o que você disse e parece que quicou. O javali é mágico? O que você acha? Nunca vi um javali tão estranho assim. Vá atrás dele. Não pula, cretinhos. Atreus, comigo. Tá, tô indo. Mandei ele atrás dele e depois mandei voltar. Isso aí que é bom. Não podia deixar isso aqui pra trás não, velho. É tudo muito necessário. Vambora. Entendi. Na primeira vez ele pulou e agora ele escalou. Fique atento. Mais daquela gente? É diferente. Ah tá, achei que era aquele baú vermelho. Também tem uns Draugr aqui. Será que lutaram? Não sei te dizer não, garoto. Aqui. Ah, ainda bem que eu não passei já. Ainda nem voltar, né? É. Mais um! Da tô junto com você! Que susto, vagabundo. Olha, passou por baixo do pilar. Eu consigo. Cotovelo, mão firme, relaxar. Foco na precisão. Isso! Vá atrás dele.
Garoto? O que você fez? Garoto! Cadê você? Rápido, pai! Espera. Tem nada aqui não? Depois eu fui, primeiro eu fiz esse item. Atreus! Ah, não tem nenhum item, né? Essa aqui é só não. Vou deixar perdido. Tá maluco, que bagulho é esse? Minha dona. Não tem, é meu amigo. O garoto seguiu minhas ordens. Então me ajude. Segure aqui. Segure, está perdendo sangue. Hoje eu tenho espécie no reino e vocês atacam. Queriam comer. Tiro ao alvo. Tiro ao alvo? Eu sinto muito. Mantenha a pressão. A culpa é minha. Não fiquei de olho. Ele vai morrer? Eu não vou deixar. Você... A flecha rompeu no canal dentro dele. Ache as pontas e segure bem. Comece pela esquerda. Pegue e segure. O lado direito. Segure bem. Pegue e segure a ponta esquerda do canal. O lado direito. Segure bem. Ai, por favor. Você tem... O lado direito. Segure bem. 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 Pressione. O lado direito. Segure bem. O lado direito. Segure bem. Ah, isso. Reúna as duas. Deixe alinhadas. Foca. Você é uma bruxa. Não consigo terminar aqui. Minha casa é depois daquelas árvores. Você leva ele. Ele não pode morrer. Ótimo. Ele parece estável e calmo, por enquanto. Greta. Por aqui. Esse arco é meio grande pra você, não acha? Minha mãe que fez. Diz que melhora conforme eu cresci. Nunca vi você nesse bosque. Ela deve sentir sua falta com você longe de casa. Ela morreu. Estamos levando as cinzas dela até o pico mais alto. Cinzas? Foi o último desejo dela. Garoto. Eu
Sinto muito pela sua perda. Pesado, pesado. Chegamos. Você mora numa árvore? Não, moro abaixo dela. Emily! Olha! Tudo bem. É amigável? Garoto. Ele é manso, eu garanto. Ele não vai ferir ninguém. Mora sozinho? É melhor assim. É, meu pai também não gosta de gente. Garoto. Você não gosta? Segure firme antes que ele se machuque. Ótimo. Calma. Descanse. Preciso de duas coisas. Uma raiz vermelha cresce atrás da casa. Você traz um pouco? O que mais? Eu sei que você é um deus. Não deste reino, mas não há dúvidas. Ele não sabe, né? Sobre a sua natureza e a dele. Isso não te interessa. Os deuses daqui não gostam muito de forasteiros. Acredite, eu sei. Quando acharem você, e vão achar, vai ser difícil. O garoto vai querer respostas. Isso é problema meu. Seja o que você esconde, não pode protegê-lo para sempre. Mas tem razão. Não me interessa. Também preciso de flor de agrião. Pode ir? Uma flor de pétalas brancas no jardim. Só um pouco. Certo. Flor de agrião. A asa dela de Valquíria. Interessante. Mas não é por aqui, não? A flor de agrião. Por favor. É urgente. Espera, filha. Não sei nem pra onde era pra ir. Mulher abusada. Vamos ver que eu encontro essa bosta. Pô, tem uma mapa não, velho? Flor de agrião... Cogumelo... Aqui. Apareceu alguma coisa aqui, não apareceu? Não. Ué, velho. Essa parte que eu não fiz, quem fez foi meu sobrinho. Eu gosto dela. Tipo, ela mora embaixo de uma tartaruga. Você está se expondo demais. Não sabemos se ela é confiável. Ela não tentou nos matar. Ainda.
achei. A flor de agrião, ótimo. Pegou a raiz vermelha também? O garoto está procurando. Ele pode precisar de ajuda. Um unguento não é nada sem os dois ingredientes. Isso ajuda. Deixei cair? Quando estava atrás do animal. Qual o meu problema? Se eu perdesse... Mas você perdeu. Vou tomar mais cuidado agora. Nossa, abriu como se fosse a casa dele. É isso mesmo. Ele vai viver? Sim. Então vamos embora. Esperem. Preciso retribuir. Quer se isolar. Essa marca o tornará invisível para quem quiser dificultar sua jornada. Luena. Tem um atalho abaixo da casa para sair do bosque em segurança. Desçam por aqui e sigam em direção à luz do dia. Vamos te ver de novo? Isso depende da vontade de vocês. Podem ir agora. Vamos, garoto. Você adquiriu a bússola da bruxa. A bússola é exibida no topo de tela e aponta para o seu próprio objetivo. Você pode usar isso para se orientar e navegar pelo mundo. Sempre bar. Vai conduzir até seus objetivos. É, tá fazendo falta mesmo isso. Tem como entrar? Tem. Como ele está? Ele precisa descansar, mas acho que está fora de perigo. Ele tem um nome? Hildes Vini. Ele tem sido um bom amigo há muito tempo. Nunca vi um javali assim. Você disse que ele é o último do reino? O último desse reino. Ele é de um lugar totalmente diferente. Lá ele assumia a forma que quisesse, mas desde que chegou aqui está preso. Preso como um javali? Preso na própria mente. Sua verdadeira natureza está sumindo da memória como um sonho. E a ilusão parece mais real a cada dia. Acho que não entendi. Quando você vive, dia após dia, assumindo uma determinada forma física, começa a achar cada vez mais difícil acreditar que pode ser algo diferente dela. Durante a juventude, ele tinha forças para se rebelar. Mas Hildes Vini já está muito velho. Sem a minha presença para lembrá-lo de casa... Lembrá-lo de si mesmo. O javali é tudo o que vai restar. Bom, espero que ele encontre o caminho de volta. Obrigada, menino. Eu também. Até mais! Cuide-se.
Interessante. Eu acho que eu vou pausar por aqui, mano. Pesadelos! Interromper.